A Lavezza, desculpa, a Lavanesa, não, a Lavezza, a alta e abaixo. E o alto e eu abaixo. E esse vinho é um vinho da Rioja Alta, também é um vinho bastante interessante, bem legal, porque a diferença basicamente é a altura. Essa região da ala da Rioja Alavesa, ela tem as vinhas chegam até 800 metros, sabe? Enquanto que na Rioja Alta ela fica até 400 metros. Então essa diferença faz com que o sabor da uva, né, o terroir seja diferente. Tem ali uma preservação da montanha por causa da chuva, acaba ficando um pouco mais seca a região da Rioja Alta. Você tem uma noção? A Rioja Alta, que lembrei de você, Cissa, quando você falou daquele vinho seu lá da Sicília, né? Sicília, não é da Sicília? Acho que é da Sicília. Da Grécia, né? Eu lembro, acho que era um vinho da Grécia, se não me engano. Eu achei muito interessante, adorei aquele vinho. Porque essa região é muito seca, né? Tem muito pouca água, então as raízes chegam a atingir 8 metros de profundidade. Fundas, né? É muito profunda. Eu lembrei daquela sua que ela tinha uma raiz tão profunda que ela não crescia, né? É grega, né? Grega. Era grega, né? Grega. Assim, nós até tomamos aquele vinho que você deu para gente, viu? Sim, eu e Zé, nós Linda. tomamos lá no restaurante lá em São Paulo. Verdade. Verdade, viu? Agora que lembrei, esqueci de agradecer. Obrigado, viu? É, obrigado, viu, Cícero? Foi ótimo. Obrigado. Então, eu só queria falar um pouquinho para vocês. E aí, quem tem a possibilidade, né, de ir para essa região, né, para andar um pouquinho nessa região, essa região inteira, aí você atravessa de carro, assim, sabe? É lógico que não na foz, no Correio do Rio Oeste, porque ele é muito longo, né? Ele atravessa a Espanha toda, você sai lá de cima até Saragoça, mas isso aí você atravessa um dia de carro. Aí a alta inteira você corre um dia de carro. Muito, muito legal lá, sabe? São vinícolas maravilhosas que a gente tem lá. Até nós trouxemos lá da região da Ribeira do Duero, que a gente trouxe, aquele pessoal, aquela senhora, né, que falou para a gente das vinícolas, né, que são subterrâneas, né? E que ela falou um pouquinho lá do processo e tal, da história. Eu achei muito, muito legal, é uma questão histórica mesmo. E aqui, para diferenciar os três vinhos, né? Esse que eu mostrei para vocês, então, é esse do meio, né? O rótulo mais vermelhinho é o Marquês Crianza, e o rótulo negro é o Gran Reserva, né? Então, assim, é um vinho, por exemplo, esse vinho que eu estou com ele na mão aqui, um vinho que eu comprei na Gran Cru por R$ 200. Quer dizer, é um vinho que tem muito bom, é um vinho com 20 meses de barriga, né? Então, um vinho que tem uma persistência muito boa. Mas é um vinho que tem que. Esse aqui, vinho, é interessante. Com 20 meses, gente. Esse vinho que eu estou com na minha mão aqui é 2017. Ele está com 22, nós estamos em 22, tem 5 anos. Ele vai precisar de pelo menos mais uns 3 ou 4 anos para ser bebível. Porque se você botar ele para tomar no copo. Ele vai ficar tão forte, tão pungente, né? Que tem que deixar ele bastante tempo decantando, senão você não deixar ele respirar mesmo, né? Nem decantar, respirar mesmo, para quebrar um pouquinho desse tanino. E o Crianza, que eu acho fantástico, é um vinho de R$ 100, R$ 150. É um vinho maravilhoso, com 12 meses, que assim, você combina com tudo, combina de carne até peixe, você pode comer com esse vinho. E é um vinho que agrada muito o paladar. Enquanto que o Gran Reserva, obviamente, é um vinho muito mais estruturado, né? Tem muito mais tempo, ele tem 36 meses de barrica. Já, entre a fermentação, né, de garrafa e entre tempo de barrica e garrafa, ele tem quase 6 anos. Então, o vinho em 2017, ele foi preparado em 2011, né? Então, a gente vê que é bastante tempo para chegar na mesa. Bom, gente, eu queria só agradecer. Esse meu copo aqui não é de vinho, é de uísque, pelo amor de Deus. Porque eu estou no hotel, eu não consegui uma taça de vinho. Tá Então, pessoal, perfeito. Tá.
Valeu. Um brinde para vocês, né? Um brinde aí, um brinde, meu amigo. Obrigado, viu, Zé Luiz? Muito obrigado pelo, Valeu. novamente, né, pessoal? Engraçado que garrafa de uísque eu tenho aqui, tá? Eu não podia falar de uísque, eu tinha que falar de, né? Então, gente, ó, seguindo um pouquinho, eu vou falar assim, o objetivo, né, dessa discussão nossa aqui, eu vou tentar fazer essa aula bem mais rápida para a gente poder trocar um pouco de experiência, que eu acho que é mais o objetivo da nossa aqui, trocar experiência. Eu vou falar um pouquinho da literatura para vocês, aquilo que tem, né, de mais concreto sobre essa questão da codontotomia, mas o objetivo é realmente é trazer aquilo que a gente sabe fazer, né? Trazer o pulo do gato. Você fala assim, olha, cuidado com isso, cuidado com aquilo, né? Vamos tentar fazer uma coisa que seja bem prática para vocês, tá? Eu gosto muito desse slide aqui, principalmente quando eu vou falar, né? Assim, o que a gente tem aqui? A gente tem aqui, basicamente, que é a medicina, né? O que a gente tem hoje na medicina? A gente tem uma congruência de fatores, né? Você tem aquilo que a gente chama de evidências externas, a gente tem que é a literatura, que a literatura traz para nós, tem a expertise individual, que é o que o médico sabe fazer, naquilo que o médico é bom, né? E tem o nosso paciente com toda a sua carga, com todo o seu conhecimento, com toda a sua história. Então, o que ele traz? Então, seus valores e expectativas, né? Na verdade, o que a gente tem de mais importante nisso tudo é a congruência desses fatores entre a expertise do médico e o que a medicina tem. Quando a gente tem esses dois fatores, né, o que a gente tem? A gente tem o que o médico sabe fazer e o que a literatura manda fazer. Então, ótimo, perfeito. Não, mas não é o que o paciente quer. Se não é o que o paciente quer, não deve ser feito, né? E se a gente tem aquilo que o paciente quer, né, mas o médico não sabe fazer ou não existe evidência, né, é que existe um certo conflito, né? Então, a medicina baseada em evidência nada mais é do que a congruência de todos esses fatores, né? É a gente colocar o que o médico sabe fazer, o que a literatura traz e aquilo que o paciente espera da gente, né? Então, quando a gente consegue juntar tudo isso, a gente consegue fazer uma medicina de ponta. Mas, na verdade, né, o que vocês têm que adquirir comigo, que isso é muito raro. É muito raro a gente ter um médico que sabe fazer tudo, ou sabe fazer exatamente aquilo que o paciente está procurando, né? Ou às vezes aquilo que eu sei fazer, né, não é aquilo que o paciente quer, né? Então, ou então eu estou tentando propor para o paciente, que eu acho que talvez seja uma das coisas mais graves, algo que não tenha uma evidência da literatura. Eu sei fazer algo, né, e aquilo que o meu paciente quer, e aí a gente transita para uma área que talvez seja mais complexa, porque não existem evidências suficientes para suportar essa técnica. Eu só estou tentando pontuar isso, por quê? Porque a codontotomia é uma técnica muito antiga, né? É uma técnica que ela foi desenvolvida, eu vou falar um pouquinho sobre isso aqui, antes da gente ter qualquer fármaco para conseguir tratar os nossos pacientes. A gente tratava os pacientes com intervenção, queimando tudo, lesando todos os nervos, porque a gente não tinha medicamento para isso, né? Então, a partir do momento que a gente começou a ter uma melhora da indústria farmacêutica e dos métodos de tratamento, né, a gente acabou deixando essas técnicas antigas, né? Tem um termo da Andrea que eu gosto muito, que é aquele old, né? But gold, né? Quer dizer, assim, é velho, mas é muito bom, sabe? Não significa que seja velho, que seja ruim, né? A gente tem que tomar muito cuidado. Eu gosto muito de falar dessa questão aqui, que eu acho que é um paradigma mesmo, porque quando a gente pega essa questão da medicina baseada em evidência, né, a gente fala, não, então a indústria ela vai produzir esses medicamentos todos para nós, e aí nós vamos ter, os nossos pacientes não vão mais precisar dessas intervenções malucas que nós estamos falando sobre elas aqui, e aí a gente acredita que então a indústria vai produzir um medicamento que seja adequado para cada um. Então, assim, a gente vai ter uma farmácia, né? Que você vai lá, pega o seu DNA, o cara vai preparar um remédio para você. Não, tá aqui, ó. Esse aqui é a sua pílula, tá seu nome nela. Não. Bom, a gente sabe que a coisa está caminhando talvez por aí, mas não é bem assim que a gente acontece hoje. O que a gente acontece hoje é que está nessa figura desse menino, né? Eu gosto muito de ilustrar esse tema com essa figura desse menino, porque é isso, né? É uma criança que chega num estágio terminal, né, da sua doença, chega num estágio final de sua vida com tantos PETs de fentanil que fica impossível de contar a quantidade de PETs de fentanil que estão nesse menino, né? Então, é aí que entra a nossa falácia, né? Entra essa questão de aonde que a gente deve realmente intervir, né? Eu devo permitir que essa criança
continue com essa dor toda, ou será que existe alguma intervenção que eu possa fazer, mesmo que dessas antigas, que seja capaz de reverter esse quadro e transmitir? Porque a maioria das pessoas vão falar que essa criança tem que ir para onde? Para a sedação paliativa. Essas crianças têm que ir para... Vamos praticar aqui a morte sobre ortotanásia, né? Não vamos fazer aqui uma ortotanásia para essa criança. Bom, eu sou absolutamente contra isso, deixo pontuado, né, desde o início, porque eu acho que para a gente poder pensar em sedação paliativa, nós temos que ter duas situações, né? Primeira, esgotada todas as possibilidades terapêuticas, né? Aquilo que eu falei lá atrás da nossa tríade, né? Lá de tratamento. A gente tem que ter todas as possibilidades terapêuticas. Ou ela não pode ser candidata a nenhum outro método, né? Essa criança, por exemplo, pode ter um tumor que não seja tratável por nenhuma outra patologia. Bom, aí sim, eu acho que a gente pode pensar em discutir uma sedação paliativa, né? Mas eu acho que para se discutir isso, a gente tem que realmente pensar antes disso numa avaliação que seja mais adequada para cada paciente e para a situação que esse paciente está vivendo. E essa avaliação, meus amigos, é isso que eu falo com muita firmeza, ela não pode ser única. Ela não pode ser minha, ela não pode ser do Zé Luiz, não pode ser da Cecília, né? Ela tem que ser de um grupo. É por isso que eu gosto muito dessa imagem, porque nessa imagem fica claro para a gente que a gente precisa da avaliação da fisioterapeuta, da fono, da enfermeira, do psiquiatra, dos nossos outros colegas que vão estar junto, do pediatra, do oncologista, né? A gente tem que sentar, né, e discutir esses casos com muito cuidado, porque são casos que fogem totalmente do padrão normal, né? Esses casos que fogem totalmente do padrão normal, eles exigem uma condução individualizada, né? E é exatamente aí que está a nossa questão, né? É uma seleção adequada para cada um desses pacientes. Por quê? Não adianta eu poder oferecer para o paciente, né? Tem até um aluno nosso que teve um caso semelhante agora essa semana, né? Em que, por exemplo, eu indiquei a cordotomia para o caso dele, ele também achava que era para fazer uma cordotomia, mas a paciente não quis fazer. Entenderam? Então, assim, não adianta eu tentar propor para o paciente algo que vai contra o desejo dela, né? Então, a primeira coisa que eu tenho que perguntar para o meu paciente, quando eu faço essa seleção, é o que ele deseja, né? O que eu posso fazer por esse paciente que esteja ao meu alcance, né? Se ele deseja algo que eu não consigo ofertar, né, eu tenho que conseguir estar consciente de poder falar isso com ele, né? Isso tem que estar muito claro para nós. E é exatamente isso aí, né? Eu gosto muito dessa figurinha também, mas o que é assim, significa que você tem que conversar com o seu paciente, né? Você precisa estar próximo o suficiente dele para poder saber detalhes da vida desse paciente, né? É um paciente que você está executando um procedimento para ele, que ele tem uma sobrevida extremamente curta, são pacientes que têm uma sobrevida extremamente curta, né? E que você está atuando de uma forma muito incisiva no final de vida dele, né? E se der tudo certo, ótimo. Mas se você tiver um evento catastrófico, né, todo mundo tem que estar ciente de que isso é uma realidade, que isso pode acontecer. Eu estou falando um pouquinho da história da cordotomia, como surgiu a cordotomia, né? É que a primeira coisa mais interessante é que o Spiller, né, ele era um anatomista, e ele notou, né, então, que os pacientes que tinham tuberculomas, naquela época da explosão da tuberculose no mundo, né? Ele notou que pacientes que tinham tuberculoma, né, naquela região do quadrante lateral medula, eles tinham essa anestesia e perda da sensibilidade. Aí ele falou assim, poxa, ele escreveu isso, falou assim, tem alguma coisa aqui que está causando essa perda de sensibilidade. Aí ele falou, bom, o Schuller pegou a história do Spiller e falou assim, bom, se isso é verdade, se esse cara está falando isso, vamos tentar fazer um macaco aqui para ver. E ele fez em 1910, então, usando essa técnica da descrição do Spiller, ele usou no macaco e fez uma cordotomia e o procedimento deu certo. Quando foi em 1911, o Martin, que já pegou a técnica do Schuller, olha como é que isso é muito legal. A gente vê como que a história mostra como que uma técnica cirúrgica ela tem que ser replicável, né? Não adianta você ser extremamente bom, né, para um procedimento que só você sabe fazer, né? O Martin fez o procedimento e aí depois ele publicou, né, esse artigo junto com o Spiller em 1912, né, mostrando que a cordotomia era possível de ser feita. Aí, em 63, aí já passou um tempinho, já essa cordotomia estava sendo feita já por técnica aberta e tudo, com
uma cirurgia. O Mulan descreveu essa técnica já usando uma técnica percutânea em que usava uma variação que a gente tinha para as agulhas de radiofrequência. Ele usava uma ponta com estronço radioativo. É muito interessante, se você pegar as fotos, eu tenho fotos desse, eu não consigo fazer tudo. Se vocês notarem como que era isso aí, isso era da grossura, uma agulha da grossura de um dedo, gente. Coisa mais impressionante as fotos que a gente tem dessas agulhas de cordotomia dessa época, né? E aí, a radiofrequência mesmo, ela foi descrita pelo Rosonov já em 1965, quer dizer, pouco tempo depois, né? Ele prescreveu. Então, qual seria a indicação, na verdade, da cordotomia? É uma dor, então, que ela tem que ser unilateral, tá certo? É uma dor unilateral abaixo de C4, tá? Normalmente de origem oncológica. Por que eu vou falando normalmente? Porque no final nós vamos discutir, até colocar aqui para o André, para a Cissa, para o Zé, aonde será que caberia fazer, talvez, a cordotomia? Já deixo para vocês, tá? A pergunta aí, vocês depois me responderem, tentar imaginar onde que a gente poderia fazer uma cordotomia num paciente não oncológico, né? Então, um paciente então, com uma lesão unilateral, abaixo de C4, com falha do controle clínico, como eu falei, né? A gente já fez tudo para esse paciente, e ele tem que ter uma expectativa de vida, sobrevida curta, até 6 meses. Né? Contraindicações. Então, óbvio, dor acima de C4, C5. Então, ou seja, dor abaixo do umbro. Né? Por quê? Porque quando eu faço o meu bloqueio, eu vou falar um pouquinho para frente, a gente faz a cordotomia ao nível de C2, mas ela passa efetivamente a funcionar 2 níveis abaixo. Então, se eu fizer ela em C4, ela vai funcionar abaixo de C6. Então, a gente faz em C2 para a gente poder já pegar de ombro para baixo. Né? A contraindicação, dor bilateral, né? Tem casos de discussão de dor bilateral. Já adianto para vocês, eu posso fazer cordotomia bilateral? Posso, contanto que eu não faça as duas no mesmo nível. Tá? Eu faço uma em C2 e a outra em C3 ou C4, por exemplo. É possível de ser feito bilateral, tá? Mas a contraindicação ela é relativa. A dor axial, né? Essa aí é uma dor basicamente para tratar uma dor, para tratar uma lesão, de membro, né, de tronco e membro, que pega, por exemplo, é o que eu falo, que zona de transição. Né? Você vai pegar quadril e perna, agora abdômen, por exemplo, para as dores abdominais, dores de tronco, dores, elas não funcionam. Vocês sabem que essa dor, ela não é somática, ela é visceral, né? Então não é somática. E, por exemplo, a dor óssea, você fala, ah, não, mas e a dor da coluna, por exemplo? Não, a dor óssea é um outro tipo de dor, então a gente tem que tratar de outra forma. Pacientes com funções respiratórias comprometidas, vocês podem ver que eu acho que talvez seja os únicos dois pontos que tem um ponto final, tá faltou um ponto ali, por sinal, faltou ter um ponto final. Por que que o paciente não pode ter função respiratória comprometida? Porque ele, não que ele vai ter algum problema respiratório, ah, vai ter paralisia de diafragma, não, ele vai ter, na verdade, ele tem que ficar quieto, é um paciente que tem que ficar parado, então ele tem que ficar ali durante 40 minutos, uma hora, enquanto você executa o procedimento, absolutamente parado. Como é que eu posso fazer isso num paciente que está tentando respirar, né? Se afogando em secreção ou com muita falta de ar? Né? Então, o procedimento ele precisa de uma cooperação do paciente. Né? Estado comprometido também é a mesma coisa. Todos esses pacientes vão estar com o estado de ar comprometido. Todos eles vão ter vão estar em estágio final do câncer. Né? Então, dificilmente você vai estar com um paciente que está andando para fazer um procedimento deles. E a dor desestésica? Né? Se o paciente já tem uma lesão prévia, né? E você vai fazer uma cordotomia. Então, por exemplo, um paciente que tem uma invasão medular, que tem uma invasão neuronal, que tem uma invasão de plexo, eu posso fazer uma cordotomia? Posso. Tá? Mas, assim, o resultado pode ou não ser tão bom assim, digamos assim. Tá? A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Então, assim, só para lembrar assim, muito rapidamente, muito grosseiramente, essa questão que eu falei aqui agora, né, entre as vias somáticas e viscerais, né, lembrando que essas dores abdominais, né, elas são basicamente viscerais, enquanto que isso tem que estar muito claro para a gente não pode ter dúvidas a esse respeito, né, lembrando que o trato, né, o trato espinotalâmico, ele leva até dor e temperatura, né, então o paciente vai perder, além do controle de dor, ele vai perder o controle de temperatura também, né, a gente não pode esquecer disso, tá? Ele é contralateral, a gente tem que lembrar também que ele é contralateral. Tem algumas coisas que a gente tem que lembrar na questão da anatomia, né, da medula, na sua distribuição. Basicamente, entre a substância branca e a substância cinzenta, né, a gente tem muito maior de substância cinzenta em membros, mais caudal, quando a gente vai descendo para membro inferior. Então,
tem muito mais substância branca, né? Quanto mais cervical o tronco é, então mais, por isso que fica tão mais fácil você fazer uma lesão da substância branca sem ter uma lesão da substância cinzenta, sem ter uma lesão de neurônio propriamente dita para poder lesar o corpo posterior, para a gente poder, né, não ter essa lesão, tá? E isso é exatamente o que ilustra aqui nesse desenho, né? Então você vê que entre C5, né, e S3, a gente tem uma massa de substância branca muito mais importante que nos facilita esse manuseio, né? Por isso que quanto mais alto, mais próximo do tronco, maior é a chance da gente fazer o procedimento com sucesso. E aqui é para poder mostrar, né, algumas referências atômicas. A gente tem aqui artérias importantes, né? A gente tem uma irrigação importante nessa localização. E a gente tem algumas estruturas também, como ligamento denteado, que está fazendo a divisão, né? Ele basicamente faz a divisão, ele é muito importante para nós na técnica, ele faz a divisão entre o segmento anterior e o posterior. Tá? Esse desenho aqui é basicamente ilustrar ainda a questão da anatomia, porque dentro da substância cinzenta, a gente tem uma distribuição somatotópica, né? Então vocês vão ver que assim, de dorsal para ventral, né, o que que a gente tem? A gente tem que as pernas, tá vendo? Ó, elas são mais altas, né? O tronco é mais alto, enquanto que o pescoço e o braço é mais baixo, né, na ventral. Então, quando a gente vai fazendo a estimulação, isso é muito importante, né, na hora que a gente coloca a agulha, e a gente tem que ver que você está acima do ligamento denteado, né, a gente está trabalhando acima do ligamento denteado. Então, quando a gente vai fazer essa manipulação da agulha, eu acho que esse desenho vai estar até o contrário, né, que tá dando uma impressão, né, de dorsal para ventral. Se a gente estimular, não, estou pegando mais perna. O que eu tenho que fazer? Em vez de eu introduzir a minha agulha, eu levanto a minha agulha, eu coloco a minha agulha mais para ventral, né? Então, com isso, eu vou pegar mais braço, por exemplo, se eu quiser pegar mais braço, mais perna, né? É só uma distribuição somatotópica para entender. E aqui também para mostrar, né, que junto, né, olha, o ligamento denteado dividindo ali, né? Junto com esses tratos, a gente tem alguns outros tratos que são muito importantes também. Então, quando eu faço uma lesão do estrato hipotalâmico, não adianta. Você vai ter lesão de outros tratos. Então, esse paciente ele vai ter com certeza alguns efeitos, algum efeito, que eu diria, não vou falar colaterais, mas são efeitos esperados, né? A gente vai ter lesão de vias vesicais, são tratos que a gente vai ter uma dificuldade maior de controle sobre isso. E aqui é o mesmo desenho, mostrando exatamente essa questão da distribuição da anatomia, porque isso é importante na hora. Eu vi até, eu até tirei uma foto, eu vou te mandar depois. Eu acho que eu vou cortar essa foto e vou tirar a identificação da foto, vou mandar para vocês também, André e Cícero. Vocês podem ver o seguinte: a pessoa colocou uma peridural, né, e fez uma imagem, né, e colocou no Instagram uma imagem peridural. Para mim, é um subaracnoide. Para mim, é um subaracnoide. Tá? Uma peridural cervical. Né? Assim, o ligamento denteado totalmente desenhado, assim, sabe? Bonitinho, assim, e a pessoa colocou lá. Eu até vou tirar a identificação e mandar para vocês, verem, ver se vocês concordam com a minha avaliação. E para mostrar também essa diferença, né, entre a artéria espial anterior, né, precisa ver, ó, muito importante quando a gente faz esse procedimento, é que a gente não pode passar o plano mediano, gente. Então, a gente não pode passar o plano mediano, porque senão você vai ter lesão do outro lado. E a questão não é só ter lesão do outro lado, é que no meio do caminho você vai encontrar a artéria espinhal anterior. A artéria espinhal anterior, se você estiver entrando mais, jogando mais para ventral, você pode acabar fazendo uma lesão da artéria também. Isso é para mostrar exatamente essa distribuição somatotópica que a gente tem nessa região. E essa aqui, basicamente, né, eu acho que até discordo um pouquinho dessa imagem. Até eu coloco ela em aula porque ela faz parte de um livro, mas assim, por exemplo, se você fizer em C2, né, o C4 ali, né, vai pegar o ombro do paciente ali. Então, assim, se você fizer em C2, a área de analgesia ele vai ser um pouco maior do que essa que está sendo mostrada aí, pegando essa parte, inclusive, ombro alto mais alto aqui, né? E assim, existe uma DUT para a realização desse procedimento, né? Então a gente tem que ter isso claro, né? É uma dor de origem neoplásica, e tá vendo, ó, aí já entra os não oncológicos, né? O tratamento da espasticidade dos pacientes paraplégicos, né? Não? Paciente que já não anda, né, e que é espástico, tá? Então esse paciente pode, com quadro de dor nociceptiva, é importante. O Zé falou aí dos nossos parceiros, né? Eu gosto de falar muito do pessoal da Inomédias, tem um catéter próprio para isso, um kit próprio para isso.
Eu fico brincando que é uma agulha, né, com 20 graus, onde a gente entra com um eletrodo em que a ponta dele tem 0,25 milímetros, né? Então, assim, é uma agulha muito, uma ponta muito pequena. Eu cansei de fazer podotomia com ponta de 5 milímetros, né? Então, assim, por quê? Porque a gente não tinha outra agulha para poder fazer, a gente fazia com ponta de 5. Essa agulha, ela nos dá a precisão, né, com muito mais cuidado. Né? Então, é para mostrar exatamente isso. Esse aqui é o material que eles têm, né? Você tem então uma cânula, né? E dentro da cânula, se você olhar, né, a ponta, o tamanho da ponta ativa, né? A ponta ativa é muito, muito pequena. A gente praticamente não vê essa ponta ativa quando você pega a agulha, é bem legal. Como que é feita essa lesão? Né? Então, basicamente, é uma lesão de 60 a 70 graus, né? 70 graus a gente coloca um limite, por 60 segundos apenas. Ah, então, ela vai fazer a primeira lesão. Uma vez determinado o local, você faz a primeira lesão, e você pode repetir essa lesão depois que você termina, você faz a lesão e testa a sensibilidade e o motor do paciente, manda para assim levantar a perna, manda para assim levantar o braço, né? Testa para ele se ele está ou não ainda com dor, né? Se ele tem ainda não, com dor. Então, ela é feita entre C1 e C2, que eu falei com vocês, tem essa distribuição somatotópica. Ele é aplicado no lado contralateral da lesão também. A gente não pode, né, deixar de levar em consideração que a gente precisa estar com o paciente muito bem fixado. Tem esse fixador aí que eu nunca usei, né? Eu nunca usei esse fixador. A gente coloca uma compressa, fixa a cabeça do paciente sobre um coxim, deixa o paciente confortável, mas com a cabeça firmemente presa, né? O anestesista, nesse momento, ele está ali só para monitorizar o paciente. Normalmente eu peço para não fazer nenhum medicamento nesse paciente, feito tudo com anestesia local, paciente totalmente acordado. Então, o que a gente faz? Quando a gente faz a primeira punção, a gente faz primeiro o alinhamento perfeito da imagem na radioscopia, né? Faz o alinhamento do meato acústico, faz o alinhamento da base do crânio, né? Depois que a gente faz isso, a gente entra com a agulha sobre a pele, já marcada a pele, entra com a agulha sobre a pele e logo você passa. Coloca a agulha em perfil, né? Logo que você passa a resistência do ligamento, você já coloca em AP para ver a profundidade que você está, depois você volta para o perfil e continua introduzindo até perfurar a dura mater. Quando você perfura a dura mater, você já tem que estar com um eletrodo, né, para poder saber a sua impedância. A impedância ela fica realmente muito alta, fica de tecido duro, né, acima de 1.500. Na hora que ela vai para o líquido, ela cai imediatamente, né? Então, ela cai quando ela chega no líquido, e aí, você sabe, bom, aí eu tiro o meu eletrodo, vejo pingar o líquido, né? Aí, nesse momento, eu coloco um contraste, né? Eu coloco o contraste diluído nessa solução que a gente está colocando aí. Quando eu coloco o contraste diluído, por que que eu coloco o contraste diluído, gente? Eu coloco o contraste diluído porque eu preciso ter certeza que eu estou no segmento anterior, que eu não estou no segmento posterior, né? Senão eu vou lesar a via motora. Então, eu coloco e aí eu vejo três linhas. Tá? Vejo a linha ventral, a linha dorsal e a terceira linha que a gente vê normalmente é a linha do ligamento denteado. Então, quando eu estou com a minha agulha ainda no líquido, sem ter penetrado na medula, né, eu vou direcionar a minha agulha para o espaço entre as duas linhas de cima, entre a linha ventral e a linha do ligamento denteado. E aí eu coloco a minha agulha e eu vou simplesmente introduzir na medula. Quando eu introduzo na medula, a impedância que estava muito baixa aumenta novamente, porque ela vai tá dentro do tecido que ele coloca ali com uma resistência de borracha. Mas é interessante que, assim, quem nunca fez esse procedimento, o paciente está respirando, né? E aí o coração está batendo. E essa medula, ela fica naquele segmento ali, ela fica com muito líquido ao seu redor. Ela tem uma camada de líquido muito grande. Então, quando a gente vai, você tem quase que pescar, é quase que jogar a agulha, assim, puf, fisgar, você não pode ficar aí devagarzinho, não. Porque senão você não consegue pegar a medula, é coisa mais impressionante. Você tem que dar uma piscadinha e aí pega a agulha e para. É só dar uma beliscada que ela para. Né? Quando a gente vai fazer com tomografia, né? Esse contraste a gente não faz lá na hora, mas também pode fazer lá na hora. Na tomografia também eu já fiz do mesmo jeito. Você pode fazer uma punção lombar antes, né? Injeta o contraste lá embaixo na lombar e aguarda, e aí vai fazer um corte lá em cima. Porque quando eu vou fazer o corte, qual que é a vantagem
de eu fazer isso aí. Eu falei, mas por que que você vai fazer primeiro a punção lombar? Por que que você não funciona e injeta lá em cima de uma vez? Uma pergunta muito lógica. Porque quando eu vou fazer a penetração, a marcação tomográfica da pele, se eu já estou com o meu contraste dentro do líquor, eu já consigo visualizar a minha medula totalmente, porque quando eu faço a tomografia principal, eu não consigo fazer isso. Então, eu consigo colocar e eu já faço a marcação do meu ponto de pele, da luz, para poder entrar exatamente no segmento anterior. Né? É a mesma coisa, né? A tomografia, você vai fazer a mesma coisa, vai entrar, vai colocar o eletrodo, essa ponta ativa, né? Em detalhe, na tomografia, nesse momento, você tem que fazer cortes de 1 milímetro. Normalmente, eles fazem cortes um pouco mais grossos, eles fazem cortes em torno de 5 milímetros. Então, a gente tem que pedir o técnico para poder fazer corte de 1 milímetro, porque olha o tamanho dessa agulha, né? É uma agulha muito pequena. Aí, a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer estimulação. Uma vez que eu entrei na medula, coloquei minha agulha na medula, e agora? Eu tô certo ou estou errado? Onde que eu tenho que estar com a minha agulha? Eu vou estimular. Primeiro, eu vou fazer uma estimulação de baixa frequência, estimulação motora, né? E o que que vai acontecer? Vai ter uma contração do trapézio ipsilateral. Trapézio por quê? Porque a via motora, ela é do mesmo lado que a gente está. Né? Então, você pode pegar aqui a via motora ipsilateral. Se você tem trapézio ipsilateral, significa que você está muito próximo da via motora. Então, eu tenho que colocar minha posição um pouco mais para cima. Quando eu coloco na posição correta, eu já passo para poder... Eu tiro... A primeira coisa é a motora, para ter certeza que eu não tenho a musculatura do trapézio, tá bom? Quando eu coloco a alta frequência, né, a estimulação sensitiva, se eu usar uma voltagem... Olha que interessante. Se eu usar uma voltagem alta, acima de zero, normalmente acima de 0,5, dentro da medula, eu posso ter contração do trapézio mesmo com a bipa sensitiva. Isso que é interessante. Você pode ter uma estimulação tônica do trapézio. E aí eu tenho que baixar a minha estimulação sensitiva. Quando eu coloco a estimulação sensitiva, o paciente vai descrever as parestesias no local em que você está buscando. Ah, ele pegou mais perna. Bom, mais perna, então eu não posso fazer nem... colocar mais, e aí é só desrespeitar aquela hematotrópica. Colocou lá 60, igual eu falei com vocês, 60, 70 graus, né? Faz a lesão, observa como é que está. Seguinte, sensível em cada uma dessas localizações. Né? Então, se a gente tá vendo? Na parte ipsilateral anterior da medula, o que a gente vai ter? Perdão. Aqui. Vai ter a tetanização do pescoço nessa região. Exatamente porque a gente vai estar com o nosso eletrodo muito para baixo. Então, nós vamos só colocar ele um pouquinho para cima para tentar não pegar o corte espinhal, tá? O trato corte espinhal, pegar só o espinho talâmico. Então, quando eu tenho ele no trato, tá vendo? O corte espinhal, se eu fizer qualquer uma das duas estimulações, sensitivas ou motoras, é o que eu estava falando lá, tá vendo? Se você tiver um trato, qualquer uma das duas vai determinar a contração, tá? Então, se... estimulação sensitiva e motora, tá vendo? Ele vai estimular o motor do outro lado. Se o paciente tiver com o motor, eu tô colocando lá de cá, ele tá estimulando do lado de cá, eu atravessei a medula pro outro lado, tem que puxar a minha agulha, tá? Vou retornar a minha agulha, né? Mostrando exatamente a mesma coisa. Se ele tá no trato espinotalâmico, então, do nosso lado, do mesmo lado, o que acontece? Pode ter um pouco de contração da musculatura cervical do mesmo lado, mas aí é pouca, é pequena. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, tá vendo? Na motora. E na sensitiva ele pode ter a tetanização também, e inclusive vai ter a sensação de parestesia. E se ele não tiver feito, né, nada tiver dado resposta, é porque está tudo errado, tem alguma coisa errada. A cama não está funcionando, o eletrodo não está funcionando, a placa não está funcionando. E aqui é para mostrar, então, dois casos, para mostrar as duas técnicas, tanto com tomografia e tanto com radioscopia. Na tomografia, ó, é exatamente isso.
Quando você faz a punção lombar antes, o contraste meia hora já está ali em cima. Então, quando eu faço essa marcação de pele aqui, ó, que eu estou mostrando aí, que a luzinha mostra para mim o ponto, né? É, a gente tem até uma reguinha que a gente consegue medir. Você faz a medida de ângulo ali, até a reguinha, você sabe quantos centímetros tem que introduzir. Assim, ó, entre a pele e o ligamento, eu tenho aqui... centímetros que eu tenho para medir. Eu coloco meu dedo assim, ó, 3 centímetros, é isso, pronto, entra aqui. Pronto, e passo e faço o corte novamente. Né? E tem esses planos que a gente consegue seguir guiando, né? Você tem um plano de visão em que você mantém a sua agulha debaixo dessa linha vermelha que está passando sobre o nariz do paciente. Você tem que manter essa linha e não pode cruzar a linha que está paralela. Olha que coisa mais fácil. Você tem que cruzar essa linha e não pode cruzar essa. Você manteve nesse trajeto, você está exatamente no ponto que você queria. Então, eu penetrei, fiz a anestesia, tirei uma eletrodo, a minha impedância caiu, depois a minha impedância estava lá com o líquido, olha lá, o líquido está lá, aí eu vou fazer aquela punçãozinha. Olha o tamanho da punção lá. E aquilo ali em branquinho ali em volta já é o contraste ao redor da medula. Né? Então, mostrando que a gente tem espaço muito grande. A medula ela é muito pequenininha para um espaço muito grande, impressionante. Parece que a medula vai ser enorme, né? Não. Nesse ponto aí tem muito líquido ali dentro daquela região. É por isso que é muito fácil fazer a punção subhospital. Né? É muito mais fácil você fazer a punção do que você acertar a medula no subhospital. É muito mais difícil você acertar. E aí, olha só, quando você entra, tem essa imagem toda aí. Por quê? Porque existe uma perda de sinal. Né? Então, às vezes, a gente perde o sinal. O que é importante aí, na verdade, é a localização, tá anterior ao ligamento, né? Não pode estar passando do plano mediano, essa aí até passou, dá a impressão que passou um pouquinho, eu fico na dúvida dessa imagem aqui. Nesse momento, o paciente estava acordado, consciente, e referindo para anestesia. Né? Uma vez que ele referiu para anestesia, queima. Olha o tamanho da lesão. Vejam vocês que não é uma lesão pequena. Né? Por quê? Porque essa agulha é uma agulha de 5 milímetros. Essa não é uma agulha de cordotomia. Se você não olhar o tamanho dessa lesão, olha lá, o tamanho dessa lesão. Ela ocupa quase que a medula inteira, né? Quase que a metade da medula. Então, é uma lesão que é muito maior do que aquela que a gente vai fazer. Esse, obviamente, é um paciente oncológico. Quando você pega uma agulha correta, essa aqui é uma outra técnica, né? Que é muito interessante. Olha para vocês verem como é que o contraste fica lá, como é que coloca a pontinha. Aqui é uma figura de livro mostrando, então, adequadamente. Aqui é a marcação com radioscopia, marcou C1 e C2, está exatamente no mesmo espaço. E aí, ó, eu tenho essas três linhas delimitadas. Ó. Uma vez que eu tenho as três linhas delimitadas, eu vou pegar a minha agulha e vou direcionar para a parte ventral, a parte anterior da medula. Né? Essa aqui já é uma terceira técnica, eu acho muito interessante. Eu coloquei isso aqui porque foi o Eric quem fez essa técnica, e eu achei muito legal essa técnica dele. Eu falei, quem dera eu tivesse isso como possibilidade. Mas é uma vídeo, né? Ele entra com uma cânula, entra com uma câmerazinha, consegue ver, né, o ponto em que ele vai fazer a lesão, o ponto de penetração, e aí ele vai e faz a lesão. Olha pra você ter noção, isso aqui é a foto dele lá fazendo. O ponto de entrada da cânula e olha quando ele sai. Né? Ou seja, são as imagens do artigo que ele publicou. Eu achei que é uma coisa assim, que dá um grau de segurança. Dá um grau de segurança. Que, por exemplo, se eu precisasse fazer num paciente não oncológico, né, eu acho que essa seria uma técnica de eleição. Né? Se a gente tem técnicas hoje, eu estou falando, não precisa ser a técnica da cordotomia feita com radioscopia. A gente tem uma variedade tão grande hoje, tecnologicamente falando, que eu acho que a gente não pode se esquecer disso. Né? Então, o que a gente tem aí dessas complicações possíveis? Né? Tem essa aqui, chamada maldição de Ondine. Né? Eu vi um caso de maldição de Ondine, já falei com o Zé, e inclusive não foi de cordotomia. Né? Por incrível que pareça, foi uma paciente que fez uma denervação cervical, a paciente faleceu. Né? Então, assim, o colega levou a paciente jovem, fez um procedimento, foi uma complicação. Ele, obviamente, ele entrou dentro da medula, ele foi fazer a denervação, ele fez a lesão intramedular,
e a paciente simplesmente não respirava no pós-operatório. Por que é uma disfunção de ouvido? É porque ele simplesmente se esquece de respirar. A saturação dele cai, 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 vai a 60, 70, 40, 20, zero, para e morre. E ele não volta a respirar. Ele tem que ser lembrado de respirar. Né? Isso é tem toda uma mitologia, tipo, bem legal. Quem quiser ver depois, é bem legal. Tem as disfunções pectorianas, sexuais, obviamente, né? Os déficits motores também, as estesias, que são complicações temíveis que a gente tem para os pacientes não oncológicos. Síndrome de Horner pode acontecer, né? Ataxia e morte, nem vou falar nada a esse respeito. Olha que interessante esse artigo aqui, é um artigo de 1994, em que ele fez colotomia cervical, tá vendo? Olha, 181 pacientes. Olha que interessante, esse artigo eu achei fantástico. O que ele fez? Ele pegou 146 pacientes desses e foi localizar aonde foi feita a cordotomia desses pacientes depois que esses pacientes faleceram. Né? Então, ele pegou, fez um mapeamento da medula ali, fez a cordotomia, esse paciente faleceu, ele levou esses pacientes no laboratório, cortou a medula desses pacientes e viu aonde que tinha sido feita a lesão. Olha bem, em 1994, gente, muito legal. E ele classifica todas as doenças aqui, olha. Você tem que ver, olha. Tinha dor não maligna, até lá, tinha síndrome fantasma, causalgia, causalgia pós-traumática, dor pós-traumatomia, tá vendo? Neurologia pós-herpética, e todos esses carcinomas que foram feitos aí, né, e tal. E aí, obviamente, desses 146, nem todos morreram, né? Ele pegou cada um desses pacientes e descreveu a área de lesão, olha que interessante, a área de analgesia, perdão, com a área de lesão medular que foi feita. Né? Então a gente vê que existe, olha, lesões que foram feitas que ultrapassaram a linha média, né? Mas a imensa maioria delas ficaram todas no limite anterior. E ele fez essa representação do homúnculo, né? Mostrando exatamente a segmentação do local onde deve realmente fazer a lesão. Né? E aí ele encontrou, olha só, seis óbitos, né, em 100 pacientes. Sendo que cinco pacientes com câncer, né, e uma com procedimento lateral. Que ele encontrou nesses pacientes? Síndrome de Horner. 100% deles tiveram síndrome de Horner. Todos os pacientes. Disestesia, tá vendo? 12%. Piora da dor, 8%. A fraqueza do membro, 4%. E disfunção da bexiga, 3%. Quando a gente pega, gente, vocês estão vendo que esse artigo é de 1994. Né? Então, quando a gente pega a técnica que ele fez lá, vejam vocês aqui novamente, olha aqui, o grau de lesão que ele conseguiu na medula, tá vendo? As lesões eram muito maiores do que aquelas que são recomendadas, né? E essas complicações todas, a gente vê que realmente a melhora da técnica pode reduzir isso aí. E aí, esse já é um outro artigo do Campolatti, olha, de cordotomias, tá vendo? Do campo lá, nenhuma mortalidade. Nenhuma. Tá? Acho que minha internet tá meio ruim, tá dando para me ouvir? Não? Deu um sinalzinho aqui. Teve de 207, 2,4 casos de paralisia motora leve, temporária. E 2 agora de ataxia temporária. Só, gente. Só. Em 207 casos de cordotomia do Campolatti, de 2009. Tá vendo? Então, assim, eu acho que a gente realmente tem que pensar melhor. A única vez que ele teve, em 209 casos, foram quatro casos de disestesia, tá vendo? Após cordotomia, quatro casos. E aqui é só um resumo desse tudo que nós estamos falando aqui, mostrando, né, desses casos todos aqui, é só uma revisão da literatura para vocês. E eu trago um caso muito legal. Esse aqui é um caso de um policial, que é o único caso descrito até hoje de 40 anos de cordotomia, 40 anos de cordotomia, sendo feito duas cordotomias. Teve uma lesão do plexo lombar em 86, evoluiu sem dor nenhuma, fizeram uma cordotomia nele, sem dor nenhuma, também tá que eu falo com vocês. Ó. É uma técnica tão antiga que naquela época a gente não tinha o que fazer com essas pessoas. Não tinha eletrodo medular, não tinha nada disso, gente. Entendeu? Não tinha bumbo, né? Então, fazia cordotomia. Esse paciente viveu totalmente sem dor até dele. Olha que interessante a ressonância dele. Ele tem uma atrofia entre C1 e C2
nessa regiãozinha onde foi feita a codotomia anterior. O que que os caras resolveram fazer? Não, vão fazer de novo a codotomia nele. Fizeram outra codotomia nele e esse cara está zerado de doença. Aqui, ó, o título ativo, ó, vocês vão ver aqui, ó, 4 décadas de analgesia. Tá vendo? 4 décadas. É um artigo de 2012, né? É um paciente, então, que a gente assusta quando vê o tanto que esse paciente melhorou. E aí, o que a gente tem aqui agora é um caso, só para discutir com vocês, um caso que eu conto, é um paciente de 42 anos, que tinha um osteosarcoma de ombro, ela tinha um membro já sem função, um membro superior esquerdo sem função, e ela tinha um humor preservado, mas é um paciente com dor em 10 em 10. Pensa numa paciente que a gente não consegue encostar nessa paciente. Era isso aqui, né? Então, é essa lesão que essa paciente tinha. Ela ficava nessa posição, sentada na cama o tempo todo, né? Ninguém conseguia mexer nela. Ela estava nessa posição aí, usando fentanil, tá? Venoso, né? A paciente estava com fentanil venoso contínuo nessa posição. Ela não tomava banho, nem conseguia mexer nela. E a única coisa que essa paciente pedia, né, era que ela não queria morrer no hospital, ela queria morrer em casa. Ela tinha uma filhinha de 7 anos e pediu para morrer em casa. Então, nós fomos lá, tudo foi tentado para essa paciente, né? Desde qualquer catéter que você puder imaginar foi tentado, obviamente, né? Até o momento que a gente propôs a podotomia e falamos da executância, né? Isso aqui é só para vocês verem que ela tinha sido já ressecado o ombro inteiro, já tinha tido uma recidiva muito, muito pegando parede. Então, a gente foi lá, fez o procedimento, fizemos a punção, fizemos sob radioscopia, o eletrodo posicionado, já adequadamente posicionado, e controlamos com tomografia. Né? Então, aqui a lesão ficou ali, já é da esquerda, a foto, né, já é da lesão. Aí vocês podem ver que ela ficou exatamente no plano mediano, né, anterior, e aquele pretinho lá é um pouquinho de ar que entrou, né, na hora que a gente estava com a cânula lá. E aquela ali já é um corte feito com a agulha. Bom, aí eu acabei aqui agora, né? Falei demais a cabeça de vocês. É só para poder lembrar, né, que a gente tem realmente uma realidade muito distante dos nossos pacientes, né? O que a gente tem que tentar com essas discussões que a gente faz aqui é realmente construir pontos, né, tentar aproximar o paciente do médico, né? Eu acho que a gente tem que tentar oferecer para o paciente uma condição um pouco melhor de tratamento. Aí eu passo aqui um pouquinho agora, só para falar que a gente tem que realmente acreditar na dor do nosso paciente, né? E aí, fala aqui um pouquinho, Zé, ó, primeira semana de agosto, nosso Congresso Brasileiro, né? Vai estar lá o Andrezão, o Zé, a Cecília, estão tudo aí se esmerando para fazer. Esses temas todos aí vão ser abordados. São pessoas fantásticas que estão vindo aí do mundo todo, vão ter participação de praticamente todas as sociedades. A gente quer congregar, a gente quer atrair, né? Trazer os colegas para nós. Então, nós vamos convidar o pessoal da ortopedia, da neurofuncional, da regenerativa, todo mundo que trabalha com dor, que possa pensar em dor, para vir pensar junto com a gente, que é esse que eu acho que é o nosso objetivo. O lugar vai ser lá no Ibirapuera, lá Bourbon. no Bourbon, no Bourbon Ibirapuera, né? Que é um hotel super bacana, né? A gente tem uma estrutura super bem montada lá para isso. Vão ter uma estrutura de aula. Eu queria deixar aí uma propaganda nossa aí do nosso curso de intervenção de dor nos setos. A gente já tem aí agora o curso de medicina da dor, que está iniciando agora, né? A Cissa é coordenadora lá do curso de medicina da dor. O Zé faz a intervenção. A gente tem os cursos de ultrassonografia. A regenerativa também está lá com o Demange, com o Marquinho. E tem todos esses outros cursos que a gente tem aí de dor lá no setos. E é só um convite para vocês conhecerem. Aqui é só para quem quiser fazer uma visita lá no PenLine, lá do YouTube, onde essas aulas estão sendo gravadas e mantidas lá, né? E aqui é uma bibliografia com todos esses artigos aí. Tem muito mais artigo que vocês quiserem pegar, fiquem à vontade. Eu coloquei, sei lá, eu acho que tem um monte de artigo sobre isso lá. Claro que essa não se esgota, mas tem muito artigo lá com muita coisa legal lá, né? Para quem quiser pegar. E basicamente é isso. Vou tirar aqui interromper aqui para a gente poder. Pronto. Parabéns, Mil. Como sempre, eu falo para você, essa aula é uma das aulas de cordotomia mais brilhantes que eu vejo, porque você consegue abranger em tão pouco tempo os detalhes da técnica, indicação, e outra coisa, aquilo que a gente falou, quem não quer, não quero nem saber disso, não quero me arriscar a fazer. Ele é medidor, você tem que saber indicar.
Tem indicação, é uma técnica boa para isso, né? Eu acho que todo mundo aqui concorda com isso e eu acho que é fantástico isso que você fala. Essa diferença da agulha, né, meu? Uma agulha de... Eu queria só... Você fez uma pergunta para a gente. Eu vou fazer a resposta e vou fazer uma pergunta. Tá. Você já falou da espasticidade, paciente com espasticidade grave, né? Porque eu entendo que a cordotomia, aí depois vocês até os três me corrijam isso, se eu estou certo, é um pouco mais indicado ou corretamente indicado para dores nociceptivas. Esse é um diferencial, por isso que a gente entende o benefício na dor oncológica. Quando a gente joga no paciente não oncológico, a gente tem que associar nessas grandes destruições de tecido associados ao quadro de dor, no caso, né, a gravidade do quadro, e que tem essa componente nociceptivo. Então, talvez um vasculopata gravíssimo, com várias lesões teciduais periféricas, um queimado gravíssimo. Então, eu estou estendendo a minha resposta, tá? Para pôr em situação pior a sua pergunta, o André e a Cecília, quero ver da onde eles vão tirar outros, além do queimado e vasculopata. O acidentado grave, o politraumatizado, etc. Mas especialmente eu acredito muito mais em membros inferiores, mas, enfim. Aí eu queria aproveitar e perguntar uma coisa para você da técnica. Essa agulha de 2 milímetros, na verdade é de 25, né? 0,25 milímetros, 0,25 centímetros, ela tem uma especificidade, né? Além de tudo, no calibre e tudo mais. Nós temos agulhas de radiofrequência no Brasil, no passado, nós tínhamos de 2 milímetros, hoje a gente ficou mais seletivo na agulha e etc. Agora, o pulo do gato que você falou para a gente lá, a agulha essa, havia uma pergunta. Cairia melhor, talvez, uma agulha curva, uma agulha com uma estimulação um pouquinho diferente? Cairia melhor alguma coisa a mais para acrescentar? O que que você acha? Nessa técnica, É. André? Eu acho que a curva não, sabe? É uma curva, eu acho que você precisa ter certeza que você está entrando naquele ponto, sabe? Assim, eu acho que não dá para ser curva, não, sabe? Porque quando eu estou entrando na medula, ela pode estar entrando um pouquinho para cima e aí ficar um pouco confuso para mim para eu posicionar. Então, eu acho que a agulha curva não. Eu estou acostumado a fazer com uma agulha de 5 milímetros, né? Que a agulha é duas vezes tamanho, né? Então, assim, eu acho que é muito mais elaborado você fazer com uma agulha de 2,5, sabe? 0,25. Você coloca a agulha e aí você consegue fazer assim, manipulação. Porque a agulha de 5, qual que é o problema da agulha de 5? É que qualquer manipulação que você faz na ponta da agulha, ela mexe lá na frente, ela mexe um quilômetro, entendeu? Então, assim, ela mexe muito. Então, às vezes, você vai fazer, não, eu estou aqui, estou no ombro, beleza, não, tô um pouquinho motor, vou jogar um pouquinho mais para cima, vou pegar um pouquinho mais sensitivo. Aí você joga um pouquinho demais, aí você nem pega mais motor, nem sensitivo. Você já até saiu do local da posição, sabe? Então, e cada vez que você vai fazendo isso, você vai provocando lesão da medula, né? Você está caminhando na medula ali. Então, por isso que você tem que colocar. Na radioscopia, né? A gente coloca na radioscopia. Hoje eu faço assim: eu coloco na radioscopia, né? E levo na tomografia. Então a gente já deixa na maca de radioscopia, da maca de transporte, o paciente fica fixado na maca de transporte. Sabe? Então quando eu passo, ou então já direto na tomografia. O paciente, na mesma tomografia, eu já coloco. Ah, eu gostei. Desativa lá, gente. Aí. Ah! Boa. Boa. Então é isso. Eu acho que na posição não vejo nada de diferente, não, sabe, Zé? Bom. É Muito bom. só o sensitivo botou mesmo e a temperatura que vai variar. A literatura fala: ah, tem gente que gosta de fazer 60, 70, 80. Beleza, acima de 60 já tem lesão. Quando você faz 80 graus, você não está aumentando essa lesão, entendeu? Então, não
você pode fazer 60, e acabou, não tem lógica, né? Você fica aumentando a temperatura, né? Principalmente na medula. Boa. André, Cissa. Salve, salve, parabéns, Mil. Aulaça. Assim, primeira vez que eu vi uma cordotomia foi com o Rohoff, e o homem fazia com escopia, né? E aí tinha poucos segundos aí para fazer, mas o bicho era rápido. E é uma técnica assim que parece que precisa de um esforço para não deixar essa técnica morrer, né? Porque tem pouca gente fazendo, por conseguinte, pouca gente ensinando, né? E se não se esforçar muito, ela vai entrar, entre aspas, em extinção aí, na minha opinião. Só uma curiosidade do Mal Ondine, né? Que o Mil falou, né? Que é daquela mitologia germânica, né? Ondine era uma ninfa. Aí o sujeito que se apaixonou pela ninfa acabou traindo a ninfa, ela jogou essa maldição nele que ele se dormisse e não respirava. Ô, Mil, eu queria que você comentasse e fizesse um paralelo entre prós e contras entre bomba intratecal versus cordotomia. Bomba intratecal, bom, eu acho que as técnicas não são mutuamente exclusivas, né? Não são excludentes, né? Pelo contrário, eu acho que um paciente com bomba intratecal, por exemplo, ele pode, no estágio inicial, eu, por exemplo, gosto de propor bomba intratecal para o paciente que tem um prognóstico ruim, mas que está clinicamente bem. Porque ele, às vezes, está até com dose pequena de opioide. É um paciente que está com dose pequena de opioide controlando. E esse paciente, mas a gente sabe que a evolução dele vai ser ruim. Né? Um paciente que tem uma probabilidade de 6 meses, 1 ano. Então, esse paciente, às vezes, chega no seu consultório e fala assim, eu tive um agora que, aqueles que a gente não conseguiu implantar nele, que ele morreu, né? Ele estava com a bomba autorizada já há uns 4 meses. 4 meses. Ele 4 meses tomando opioide e progredindo com opioide, por exemplo, porque ele não quis implantar a bomba, porque eu já tinha pedido 6 meses antes. Porque o convênio demora tanto para autorizar uma bomba de morfina, né, que eu pedi quase 1 ano antes a bomba e ele morreu sem, porque ele não quis implantar. Quer dizer, eu fiz o pedido, mas não significa que eu iria implantar. Né? E aquela história, eu conversei com o paciente, achei que deveria pedi, autorizou. E na hora de fazer o implante, não, doutor, eu não quero colocar isso em mim, eu não quero morrer com isso. Não, tudo bem, é uma opção dele. Mas assim, eu acho que na oncologia, a gente tem uma possibilidade de fazer essa podotomia para um paciente com uma sobrevida mais curta ainda. Um paciente que tem uma sobrevida de até 3 meses, né? Enquanto que a bomba, eu posso indicar 1 ano antes. Estou falando, sabe? Por isso que às vezes o paciente tem uma bomba, ele tem uma bomba e a bomba não consegue controlar a dor desse paciente. Não consegue. Eu estou aumentando dose e esse paciente não tá respondendo ao opioide, né? Então é um paciente que pode ser beneficiado para isso. Eu até acho que as indicações elas acabam tendo uma intersecção grande. Talvez uma das grandes vantagens da cordotomia é que você consegue fazer isso. Eu tô falando você, Mil, agora. Viu? Você consegue fazer isso com uma agulha, né, Mil? Sim. Ela é muito mais barata do que a bomba, né? É uma das vantagens também. Com uma agulha de alta frequência, né? Por exemplo, mas olha só, é uma técnica que se você tivesse ela sendo praticada no SUS, por exemplo, onde a gente não tem... não que eu estou fazendo diferenciação, não quero entrar nesse método de fazer diferenciação de rico ou pobre, que não tem. Mas hoje eu fiz... Isso acontece. Não adianta você não fazer diferenciação, ela existe. Sim. Não, ela existe. Pois é, mas assim, às vezes eu posso ser levado entendido de uma forma inadequada. Que eu estou preconizando tratamento para rico de um jeito, para pobre de outro. Não, não é isso. É porque no SUS a gente não tem essa tecnologia, né? Mas isso não significa que o paciente precisa morrer com dor. Eu posso fazer uma cordotomia desse paciente, entendeu? E esse paciente evolui com o final da vida dele com uma tranquilidade, sem precisar da bomba, como você falou, sem precisar da bomba. Então, mas assim, para deixar registrado em ato dessa reunião aqui, eu faço distinção. Eu acho que o valor do procedimento ele é um dos determinantes na sua indicação.
Então, tem paciente que não consegue paciência. Tem que oferecer o que é melhor que o paciente consiga pagar. E aí, independente de entre aspas, desculpa, do periodicamente correto, essa diferenciação ela acaba sendo feita assim. Até, André, desculpa completar o que você falou, até esquece um pouco o SUS, dentro do consultório a gente faz isso. Conforme o nível do paciente, a gente vai alterando as nossas possibilidades terapêuticas. Acho que vocês estão certos, né, na colocação. Com aquilo que é melhor para ele nas condições dele, exatamente. Exato. E eu acho, Mil, essa pergunta do André, desculpa te cortar também, Cícia, mas me lembrou o seguinte também, meu anjo. A gente tem aí quantos pacientes com bomba mexendo em dose, fazendo de tudo, que a efetividade passou, cara. Se às vezes você não consegue mais dar aquele benefício que ela deu num certo período. Nós todos temos isso, né, esse paciente. E a gente precisa se lembrar desse caso. E até, André, uma curiosidade, a gente vai ter um curso de intervenção avançada que a gente tem a cordotomia como uma das ferramentas, porque é a gama de abrangência para o paciente, na verdade. Você falou que tem gente treinando pouco, o colega, verdade, não existe, né? Aí, tudo bem? Porque... Legal. Tchau. Porque, André, o paciente, meu amigo, ele vai ficando sem opção, né? É isso. Desculpa, Cissa, fala um pouquinho você. É a questão da repetição, né, que você pode fazer. Quando você está com doente com bomba, as coisas já vão ficando mais complicadas. É bomba, eletrodo. E aí eu fiquei pensando nos doentes que eu fiz fenol intratecal, que eu não fiz a cordotomia. E assim, não estou comparando técnico, mas estou falando. É uma coisa que você joga ali, joga para Deus. Você pode fazer uma isquemia, uma coisa ali que você não tem, né, do fenol intratecal. Eu fiz, o mais alto que eu fiz foi um T8, e aí, de repente, eu poderia ter feito a cordotomia, mas aí eu ia cair no problema que eu fiz em hospital particular, né, era convênio, consegui o material, consegui isso tudo, e às vezes me limita com né, essas outras questões também. E falando de que eu não fujo a luta, fui a última a falar, a grande questão das doenças não oncológicas, que quando a gente recai na dor neuropática, e assim, já vi descrito, claro, nunca nem pensei em fazer, mas cordotomia, por exemplo, para zoster, para paciente amputado, é que a gente já entra naquela outra questão da representação cortical. E a questão da disestesia, da questão de uma dor neuropática nova. Eu não sei, pelo menos tudo que eu li, porque eu nunca fiz isso, diz que talvez uma segunda dor tenha um controle maior do que a primeira, mas eu não sei, não tenho a menor experiência, não tenho como dizer. E com relação às não-oncológicas, doenças dermatológicas graves que fazem ferida, e as reumatológicas que têm um componente vascular importante, né, da vasculite, hoje com imuno, né, essas drogas imunológicas novas, de repente a gente vai ter um controle e vai ter menos o que a gente vê, principalmente em paciente de hospital público, até com mumificação, né, e uma dor muito refratária. E como geralmente tem simetria, aí você teria que fazer bilateral e ia cair naquilo que o Mio falou das complicações. Então, para dor não oncológica, né, é difícil. Então, essas seriam as minhas indicações que eu também nem sei se eu faria. Aí eu queria aproveitar só para chamar o que a Cícia falou, assim, vamos falar um pouquinho da não oncológica. Porque na oncológica a gente concorda, né? Não, concorda, tem essas indicações aqui e tal. Na não oncológica, será que a gente não deveria estar fazendo cordotomia, talvez para alguns casos que a gente está tentando, terapias que a gente não está tentando sucesso, Zé? Por exemplo, Cícia, Zé, nós já falamos, o André, nós já falamos disso. As dores mais terríveis que a gente tem para tratar, síndrome do nódulo complexo e neuralgia pós-herpética, né? São as duas que a gente tem. Eu quero passar tudo para vocês, eu quero mandar tudo para casa de vocês, assim, ó, todas as minhas neuralgias pós-herpéticas, eu mando para casa do André, para o Zé Luiz, para a Cícero. É um paciente que, nossa senhora, né? Desgasta todo mundo. Será que esses pacientes a gente não deveria estar fazendo cordotomia para eles também, já que o Campolatti mostrou em 2009 uma série com 207 pacientes em que não teve nenhuma fatalidade
Eu mostrei um artigo 94 de 2007, né, com séries enormes de pacientes, né, com séries de 134 pacientes. Porque cordotomia, gente, é, quem faz muito, faz 3, 4, 5, 10 casos, que é num ano, em 5 anos, quer dizer, a gente não faz, a não ser que você trabalhe dentro de um hospital oncológico. 40 né? casos, 10 anos para ter 40 casos, assim. Pois é. Prospectivo, né? Quando o cara publica um caso com um artigo com 200 casos, assim, a gente tem que respeitar, porque é uma baita experiência. Né? E aí, é o que eu estava falando, por exemplo, aquele artigo que o Fonoff colocou lá, né? Que o Eric colocou, e que ele entra com uma câmera, vai lá com uma agulhinha e faz uma lesão, sabe assim, poxa, isso aí, se você vai fazer um cara não oncológico, eu acho que dá para fazer numa técnica. Eu não faria, porque eu não sei fazer, né? Eu teria que mandar para ele fazer. Mas tudo bem, é uma opção para o meu paciente. Entende o que eu estou falando? Se eu tenho um paciente aqui que ele tem uma neurologia pós-herpética que não responde com nada, né? Eu já pus eletrodo, eu já pus bomba, o paciente está lá urrando de dor. E a gente tem uns casos assim, gente. A gente tem uns casos assim. A gente tem casos aí de medicinose complexa, né? O Mil, vou fazer um questionamento bem off-label, baseado naquela câmera do Eric. Eu não sei que raio de câmera é aquela, se é uma câmera de epiduroscopia. Pode ser uma câmera de epiduroscopia, pode ser. Porém, a medula está sendo vista muito por inteiro, uma coisa assim que chama atenção. Aí eu fiquei pensando, nós temos hoje o acesso para endoscopia cervical por via interlaminar, que dá uma visão muito interessante do canal. Mesmo assim, você só está vendo a parte posterior da medula espinhal. Mas, pelo menos, você tá com a agulha e tendo a certeza que ela não está indo para aquela área que você está visualizando. Então, fazer a entrada num paciente não oncológico, veja bem, em que o risco, você tem um risco de pegar a parte posterior motora, você vai estar todo o tempo se guiando que a agulha não vai estar ali. Você não está tendo tanta visão da parte anterior, mas é uma coisa que abre uma possibilidade. Aliás, eu não, a impressão que dá, não dá, André? Que foi uma epiduroscopia aquela imagem ali. Gente. Aqui, ó. É. Oi, Cissa, desculpa, não ouvi. É que o Igor está falando aqui para caramba e minha coisa está pequenininha, não estou conseguindo. Coloca, o Igor está aí, ele está falando umas coisas legais. Que ele já o Igor, vou pôr você, vou te colocar para você falar com a gente aqui. Mas você não fala muito que tem tempo de plataforma, hein? Você fica tranquilo aí, espera aí que eu vou te liberar. Falei demais. Só um minutinho, Igor. Gente, estou no meio da discussão. Oi? Tem que ligar a cara dele. Fala, Igor. Ativa tá seu som. Obrigado, Igor. Não. Bem-vindo, meu amigo. Saúde, né? Todo mundo, inicialmente. Bebeu tudo, Igor? É só uma pequena observação. Eu já entrei nessa cordotomia aí, lá no HC, lá do Eric, há um tempo atrás, né? Então, na verdade, a técnica é muito interessante, né? Assim, acho que com muito eu não conseguiria reproduzir, talvez teria que fazer umas duas, mas eu estive lá ao vivo. Na verdade, é uma câmera um pouco diferente da epiduroplastia. Ah, é uma câmera um pouquinho mais calibrosa, mais flexível, tem uma qualidade um pouquinho melhor, mas é flexível, a princípio, na ponta. E aí, na verdade, quando faz a técnica de punção é exatamente a mesma. Não é nada, né? Entra por radioscopia, do mesmo jeito, a paciente um pouco lateralizado, depois você entra com a câmera, que vai para dentro. E aí, até você penetrar o sacural, é a mesma coisa. A diferença é que depois você vê o cordão medular, e além do ligamento, que dá para você ver muito bem, como é uma câmera modificada e flexível, você consegue fazer uma curva da câmera. Por isso você consegue ver o cordão medular, a extensão, né? Eu não sei dizer se eles que adaptaram essa câmera ou não, mas é uma lente flexível. Parece mais que uma lente de endoscopia muito fina do que uma de epiduroplastia, digamos assim. E além do ligamento, na verdade, o maior marco anatômico ali são as artérias, literalmente. Você vê os vasos, né? Então você vai desviando os vasos, e além do ligamento penteado, você consegue fazer a lesão em si, né? E aí dá para fazer tanto com a agulha de cordotomia, mesmo que tradicional, né?
E dá para fazer também, então, adaptada com uma agulha de três. Até que eu falei na mensagem, né? O três a gente está fazendo cada vez menos também, né? Ainda mais o três percutâneo. Assim, todos os que eu fiz três foram percutâneos entre aspas, né? Eu faço uma laminectomia ali atrás, mas tem a agulha certinha de três, que está cada vez mais difícil de conseguir. Aí a agulha de Dress, semelhante à de cordotomia, logo depois da ponta ativa, ela tem uma saliência um pouquinho maior na agulha, que não deixa você entrar muito no cordão medular. Então evita um pouco de acidente. Bem certeiro, a agulha não vai, a parte do cordão e volta. Né? Então é um tipo de proteção. Essa técnica do Eric aí é excelente. Né? Eu até tinha um artigo antes. Eu cheguei a ver alguns procedimentos na época que eu fiquei lá na HC. O pessoal fazendo mais com o Kleber do que com a Eric, propriamente dito, mas é bem interessante. Né? Assim, vocês que fazem endoscopia mais do que eu, por exemplo, assim, vocês tendo alguns procedimentos, muito provavelmente vocês conseguem reproduzir. Tá, a técnica bem elegante, bem rápida. Agora, eu costumo dizer, né, que assim, você acaba ficando com um pouco mais de medo. Uma coisa é você fazer na tomografia, no contraste, você vai ali. Conhecimento anatômico e da carne e da coragem. Quando você está vendo o cordão de na frente, você dá uma pisadinha lá, que se forma uma gotinha de sangue, você já começa a ficar um pouco preocupado. Né? E essa lesão, na verdade, ela pode até ser um pouquinho maior. Mas o que você falou, Luiz, do acesso interlaminar, de repente é possível, sim, né? por endoscopia. Eu tenho menos experiência em endoscopia, mas dá para fazer. Tem uma outra técnica também, que ela é menos usada, mas também é muito eficiente, que dá para fazer por esterotaxia. O mesmo arco de esterotaxia que a gente coloca DBS para doença de Parkinson, faz ablação também, né? Para doença de Parkinson e outros, dá para montar o arco de esterotaxia para um alvo cervical. Você monta do mesmo jeito, faz o planejamento, ali a profusão de imagem por tomografia, e entra por esterotaxia. Você calcula e vai direto. Igual como a gente faz também ablação hipofisária para tumor ósseo, sendo por esterotaxia. Entra na zona, mas entra por esterotaxia. Né? Aliás, o caráter é maior, mas dá para fazer também. O Igor, Igor, você fica um convite aqui para montar uma aula comparando aí até a hipofisectomia aí para a gente falar dela. Acho que vale a pena também, né, meu? A gente pode... Nossa, Viu, André e a Cissa, o que vocês acham? Um tema legal e para sabermos indicar também, entendeu? Acho que é legal. Não, sem dúvida, cada vez menos sendo realizado hoje também, né? Mas, sim. Sem dúvida. Mas deveria ser realizado mais, viu? Não, sem dúvida. Sem dúvida. A gente mesmo que acaba... Você falou, a Cissa, né? Falou assim, hoje em dia da era da neuromodulação, né, digamos assim, e eu meio que já cresci quase que mais neuromodulador do que ablator, digamos assim. Essa técnica foi bem esquecida também pela gente. Aí só, não sei se foi a Cissa que fez a pergunta, para as doenças não oncológicas, né? É porque para as doenças não oncológicas a gente tem um outro armamentário também que a gente costuma usar, mas aí, claro, como o André falou, assim, absurdamente excludente por causa do valor, né? Mas em alguns casos muito extremos, a gente coloca também DBS talâmico, né? A gente implanta um DBS no tálamo dos pacientes, e a gente tem um controle da pega da face até o dedão do pé, né? Claro, muito mais caro, né? A programação não é tão simples, mas eventualmente, de vez em quando, a gente consegue. Nunca fiz um DBS para dor oncológica. Também não conheço ninguém que fez. Até tem alguns artigos fora do país. Né? Mas para esses casos, seja dos pacientes amputados, né? Talão seria uma indicação bem fácil de DBS talão para paciente amputado. Né? Aí, tudo bem, mais uma dor neuropática do que nociceptiva, mas talvez seja uma das limitações, né? Porque, como você falou, acaba-se que a técnica vai se perdendo, seria um paciente talvez para a porta da tumora. Em mãos experientes, sim. Não seriam as minhas, não tenho tanto, mas o artigo que você mostrou, com certeza a cordotomia funcionaria, né, para o paciente. Mas é isso, acho que tem muita aplicação mesmo, a coisa foi se perdendo ao longo do tempo, e principalmente quem ensina, né, porque você tem que ter uma certa, um pouquinho de coragem, um pouquinho de habilidade, porque você vai indo. Depois você faz as primeiras que tem que dar certo. E assim, mesmo tragicamente, quando a coisa não dá tão certo, eu vou colocar assim,
na maioria das vezes, mesmo assim, é bom para o paciente. Então, assim, se você for avaliar no fim das contas, a família, o paciente vai agradecer você. Às vezes, eventualmente, um déficit motor, claro, acontece. Assim, às vezes, você segura um pouco mais, pega um pouco ali mais medial, se pega uma outra fibra, mas assim, igual aquele paciente que mostrou do sarcoma, assim, é uma vida sofrida demais. Né? Então, você falar para o pai, é bem trágico o que eu vou falar, né? Você falar para o paciente, prefere continuar com a dor ou perder a dor e de repente parar de mexer o braço? Ele não vai ter dúvida de responder para você. Posso parar de mexer o braço? Não tem, infelizmente, né? Não é para acontecer, mas assim, mesmo assim, eu creio que vai ter um ganho. Apesar de ser muito raro, né? Assim, bem claro que em relação à experiência é muito raro, mas eventualmente isso aí pode acontecer também. Obrigado, Igor. Na plataforma, né? É isso. O pessoal, mais alguma pergunta aí? Mil comentários? Vamos. Fala aí, meu amigo. Não, eu só queria pontuar, José, porque como eu mostrei esse artigo dos 40 anos do policial lá com duas cordotomias, né, sem dor, um paciente com dor não oncológica, eu acho que com a melhora das técnicas, isso que eu falo o tempo todo, com a melhora que a gente teve radiológica, das técnicas de aparelhos, equipamentos, né? Como o Igor falou aí, as várias tags, nós citamos aqui várias tags possíveis de serem feitas, eu tinha esquecido da estereotaxia, que ele lembrou muito bem, que é uma tag que a gente pode inclusive usar para tudo, né? Não só para esse tipo de lesão. Com a segurança que é possível ter hoje, eu acho que talvez a gente deveria, como o André falou, para a gente poder tentar pensar um pouco mais nessas tags, para tentar evitar que elas caiam de uso, né? Eu sou um ferrenho advogado aí da cordotomia e da hipofisectomia. Hipofisectomia, eu tive casos assim, se eu contar os casos, ninguém acredita, né? Assim, parece mentira, mas é verdade. Né? Hipofisectomia, paciente com tumor, com tumores neuroendócrinos, né? Como tumor de mama, por exemplo, tudo, com participação neuroendócrina importante, você tira o tumor, tira a hipófise do paciente, o paciente ela não interpreta mais a dor, né? Então, assim, é impressionante. Ela não tem mais centro interpretativo, ela não sente mais a dor. Eu vi o paciente levantar fraturado. Fraturado. Pós-ectomia, o paciente nem mexia. Tirou a hipófise do paciente, o paciente levantava da cama fraturado. Então, assim, é umas coisas que realmente a gente tem que lembrar que existem, né? Esse que é o objetivo dessa discussão aqui hoje. Queria agradecer, viu, Zé, pela oportunidade de poder falar de um assunto que, para mim, é muito, muito querido, sabe? Muito grato. A gente que agradece, Mil. Isso aí, você falou, desculpa aí, pessoal, mas não é mais concebível a gente ficar esperando a sedação do paciente, mas sem tentar alguma técnica dessa, na verdade. Nós somos mais do que isso, né? Cissa, mulheres primeiro. Não, mas acho que é isso mesmo que vocês já comentaram, né? Também uma técnica que pode ser repetida, como o Mil falou. É enxergar uma oportunidade dependendo do caso, né? Acho que é isso. Adesão? Sem mais comentários, só parabéns. Muito bem. Valeu, Igor. Obrigado, viu, meu amigo, pelos comentários também. Sem dúvida, só meus parabéns aí, o Mil, eu vi bastante aula de cordotomia na vida e de longe o seu foi uma das melhores, com certeza mais didática. Né? Meus parabéns aí, é um assunto bem fácil da gente falar, né? Mas meus parabéns aí. Obrigado, obrigado. Tá bem, pessoal, um abraço, viu? Boa noite para todos aí. Abraço para vocês todos. Até o próximo. O sorteio, pessoal, sobre o workshop, eu vou pegar os participantes e vou fazer o ganhador do sorteio, parece piada, moçada, é o Felipe Araújo. Felipe Araújo. Será que é o Felipe? O Felipe lá? Não, não é lá o Felipe Araújo. Duarte. Felipe Araújo. Que piada. Felipe Duarte Araújo, é o Felipe nosso lá, do colega neuro lá da sua cidade, meu. Ah, fala sério. Isso é. Eu sei que pôs ele, só ele no saco para ser sorteado. Não é possível. É o Mineiro, é o Mineiro, é isso cadê mesmo. Cadê ele aqui? Não tá aqui? Cadê?
Ele entrou rapidamente e foi embora. Não sei se vale isso, hein? Depois nós vamos precisar. Tá aqui, não, eu tô... vale. Ele tá aí? Olha ele aí, cara. Cadê? Você ganhou, você foi sorteado. Isso é sacanagem, viu? Não é possível. Aí ele aí. É, boa, tô liberando teu som. Fala, libera o som para nós, para ver. Ah, agora deu. Eu já tentei ganhar até o frango da missa na praça a vida inteira e não consegui. Chegou o dia, né? No... Tá bom, Filipão, muito obrigado. Um abraço, parabéns. Valeu, um abraço. Valeu, tchau. Beijo todo mundo. Tchau. Ô, Zé, você vai estar aqui em Brasília amanhã? Vou estar aí, sim. Amanhã nós estamos aí. Eu não vou nem perguntar, você vai.